Colégio Estadual Professora Dei Alvarenga, de ensino fundamental e médio, ele está localizado na região oeste da cidade. Ele é afastado de toda a cidade, porém ainda dentro de Londrina. O projeto tem o nome de Folclore mesmo, né? O projeto Folclore. E o que nós podemos observar quando a gente começou a desenvolver esse trabalho? Seria a necessidade de estar resgatando as culturas. O corpo dele é trabalhar, né, o resgate das culturas do nosso país, que é tão grande, né, e valorizar isso com os alunos, fazer com que os alunos valorizem isso, enxerguem de uma forma não preconceituosa, que eles entendam as diferenças, né, entre as culturas. Então, tudo isso em sala de aula a gente passa. A gente pegou a matemática, a geografia, a gente pegou o norte, nordeste, sul, sudeste para resgatar o folclore, as comidas típicas, a dança. Então não é só, tipo, que nem a gente estava comentando, só a dança, só as lendas. O folclore tem toda uma história do povo brasileiro, das tradições do Brasil, dos costumes, que são importantes ser resgatados. Então a gente procura valorizar em primeiro lugar o que eles têm aqui. Uhum. Né, a comunidade deles, a história deles, os familiares deles, né, uhum, para que a gente possa depois partir para um campo maior. Essa é a linha do projeto. Para a gente, a interdisciplinaridade acontece por quê? Porque cada professor procura contribuir com aquilo que a sua disciplina pode contribuir, né? Por exemplo, professor de história, ele procura contribuir de que forma? Buscando o resgate dos utensílios, dos materiais, dos objetos. Então é a forma com que ele contribui. Professor de matemática procura trabalhar o quê? As receitas das comidas, a medida, quais as formas de medir. Dentro da matemática, eu tentei unir um conteúdo, que às vezes é difícil você trabalhar em sala de aula, com a maneira prática, eu tentei unir ao projeto, que foi dentro das comidas típicas. Então eu peço primeiramente para que eles façam uma pesquisa, pode ser na internet, revistas, livros, o que eles tiverem acesso que seja mais fácil para eles. Aí nessa comida típica, a gente vai trabalhar o quê? As unidades de medidas de grandeza, de capacidade, os instrumentos de medida. Então são conteúdos da matemática que às vezes fica difícil você trabalhar dentro da sala de aula de uma maneira prazerosa para o aluno. O ano passado aconteceu, a professora pediu para os alunos pesquisarem lendas. E eles tinham que apresentar essa lenda que eles pesquisaram para a turma de alguma forma. Então foi muito interessante porque um apresentou em forma de teatro de fantoche, o outro apresentou em forma de notícia de jornal, o outro apresentou contando, através do conto, dramatização. Então, olha só, o aluno, ele não foi lá e copiou a lenda. Ele imprimiu, pode, imprimiu a lenda na internet, mas ele teve que ler e elaborar uma forma de apresentar essa lenda para a turma. A gente está trabalhando no norte e a gente teve, e agora a gente está ensaiando uma dança. E antes a gente olhava assim de uma forma diferente, né? Não nos agradava aquilo. Mas depois que a gente passou a ensaiar, a ver como é que era, a estudar, a pesquisar sobre essa dança, ficou melhor assim de entender e até a gente gostar mais. Ensaios são mais gostosos de fazer. Eu tive que pesquisar bastante com livros, com a comunidade, assim, usando a internet também, mas principalmente em livros, assim, com as pessoas que sabem mais de folclore, né? Quanta coisa a professora trabalhou, a leitura, a interpretação, a forma de expressar, né, a expressão verbal em relação à turma, para ele quebrando esse medo de falar em público, né, para ele irem se desinibindo. Então ficou um trabalho muito rico. Então isso dá até mais prazer para a gente em seguir adiante com esse projeto, né? Uhum. E assim nós temos trabalhado durante 3 anos a questão da mostra dos objetos, né, um mini museu que nós montamos aqui na escola. Quando eles trazem alguns objetos, como algumas ferramentas, já teve aluno trazendo uma sementeira, já teve aluno trazendo pás de trabalho, a gente pode até adquirir uma conexão com o trabalho da colonização, de como era feita a colonização, aquele trabalho duro, antigamente apenas na parte agrícola, depois o desbravamento, a transformação na cidade, a gente pode fazer essas analogias constantemente. Dentro do projeto, nós
ficamos com a parte de plantas medicinais, porque a gente percebeu que é muito importante essa área, porque depois do avanço dos medicamentos sintéticos, foi deixado um pouco de lado a fitoterapia, e a gente procurou resgatar junto com a comunidade. Depois, em cima disso, a gente pediu um trabalho teórico sobre as plantas mais encontradas, tipo hortelã, camomila, né, para que serve, como é o modo de preparo. Aí a gente conversaria em sala sobre isso, né, sobre interagir medicamentos, sobre o uso excessivo, tomar muito, de repente, muito chá. A gente conversou para eles voltarem para a comunidade e passarem informações corretas. Então, tudo isso eles foram fazendo durante todo o processo desse projeto. Nesse projeto, a gente vai fazendo, tem aulas práticas. Eu aprendo a fazer o chá, aprendo como usar o chá. Ah, é muito interessante conhecer a cultura de antigamente, como nossos pais brincavam, o que eles comiam, como eles, se eles usavam remédios ou plantas. E isso que o colégio está querendo oferecer para a gente, mais conhecimento, mais... A gente está cada vez mais informado sobre como era e como é. Folclore é um tema riquíssimo. Se eu disser para você, não existe nenhuma disciplina que não consiga trabalhar folclore, estaríamos mentindo, não é verdade? Uhum. Então, o folclore ele é rico demais. O nosso país é um país muito rico. A sua história, a sua cultura é muito rica e diversificada. Então, não se torna difícil os professores buscarem, sabe, dentro desse âmbito enorme de informações, ele encontrar algo para ele a se adequar à sua disciplina. Então, acontece de forma interdisciplinar, sim. O projeto desse ano, eu acho que o que mais caracterizou foi a troca de experiência dos alunos. O aluno ensinando o colega, o menorzinho, o colega da outra turma, a elaborar, a criar um brinquedo que ele aprendeu com seu pai, com seu tio, com seu avô. Eles estão tendo a autonomia de ensinar para o colega. Ele vai dirigir, ele vai coordenar uma oficina. Então, para a gente, isso é muito bom. Tô amando. É? Eu não sabia fazer, agora eu tô aprendendo, tô gostando muito. Fazer com as crianças. Aí é facinho também pra fazer. Eu fico muito feliz, é muito importante na vida das crianças o filho acompanhar, o pai acompanhar o filho na escola. Porque hoje em dia o ensino está em primeiro lugar, não é verdade? Olha, eles estão aprendendo muito, porque coisa assim que dos meus pais, assim, né, que ficou para trás. E eles agora, muitas coisas que eu também não tinha aprendido, eles estão aprendendo, estão levando para casa, tá passando para mim, pro meu marido. E vai guardar isso para frente, né? Vai passar para frente, com certeza. Muito legal. Ah, é ótimo, né? Ser professor por um dia assim também é bom pra caramba, né? Passar o que a gente sabe para as pessoas assim é bom pra caramba. Ninguém tinha me ensinado a fazer isso, eu tô aprendendo agora. Nosso objetivo maior, a gente tem alcançado o resgate e a valorização. Porque valorizar não é valorizar só no dia 22 de agosto. Porque é tão bom, bonitinho, vir aqui assistir, bater palma, né, achar tudo lindo, tirar foto. Não é isso que a gente quer. A gente quer criar uma mentalidade diferente. A gente quer que os alunos pensem de uma forma diferente, que valorize o seu companheiro, o seu próximo. Eu acho que é muito importante a gente da comunidade participar na escola, ver o que está acontecendo e ajudar, dar uma força para a escola. Dando uma força para a escola, está dando força para os filhos, para os alunos, para as crianças. E é um prazer de todo mundo, das professoras, né, receber os pais dos alunos, ajudar, né? Eu acho que é muito importante, as mães, os pais deveriam participar mais desses projetos, né? Você vê uma mobilização geral da escola como um todo, porque a escola não é só o professor, não é só o aluno, né? Todos participam da educação. Tem que vestir a camisa da escola, tem que estar por dentro daquilo que você quer, qual o seu objetivo com aquele trabalho. Não é simplesmente chegar para os alunos e falar, ó, façam isso. Você tem que mostrar para eles o porquê que eles estão fazendo aquilo. A relação professor-professor também ganha com isso.
Porque o projeto, ele não é do professor A, ele não é do professor B. Ele é da escola, ele é dos alunos, ele é da comunidade e ele é dos professores. Você não é uma caixinha fechada aqui dentro da escola. Você tem que abrir espaço para todo mundo trabalhar junto. Então o envolvimento do educador é fundamental. E quando nós falamos educador, ele pode ser o professor, pode ser o coordenador, o supervisor, o orientador e até o diretor. Então, se houver o envolvimento e o comprometimento dos educadores, já é um grande caminho. É um trocando informação com o outro. Tanto na história, como ele trabalha outras coisas, ele vem perguntar para a gente também algumas coisas que envolvem outras matérias. Então, é um professor trocando experiência com o outro, com o próprio pedagogo, que acaba correndo atrás também para ajudar a gente em coisas que às vezes a gente não encontra. E a gente aprende com os próprios alunos mesmo, eles trazem coisas inovadoras que você não sabia. Quando as pessoas vão atrás e começam a ver outras pessoas de outro modo, eu acho que a sociedade muda. E se fosse para tirar um recado, que as pessoas conhecessem mais as culturas das outras pessoas. Muita gente acha que estudar lendas, por exemplo, é uma coisa muito chata. É perder tempo, porque todo mundo fala assim, é mentira, pra que ficar estudando uma mentira? Eu, na minha opinião, eu não acho chato. Eu acho muito legal e interessante. Se você vê que realmente os alunos estão interessados, que eles estão participando, que foi efetivo, que conseguiram a aprendizagem, é um dever cumprido, prazeroso, de felicidade, de você ter feito um trabalho bonito e que surtiu efeito. Se a diretora é empolgada, o supervisor é empolgado, os professores, com certeza os alunos também serão, né? Então acho que isso aqui é um pouco de contagia também. É muito gratificante, não só no resultado, mas quando você vê o trabalho começando. No outro dia ele aparece com um pouco mais, no outro um pouco mais, e no final você vê o quanto eles são capazes, surpreendendo, assim, emocionando mesmo a cada coisa que eles apresentam. É muito gratificante, é o que faz com que a gente continue e criando cada vez mais. Aprendendo. Muito legal. Bacana. Obrigada.